A todas, obrigada por já estar desse lado a acompanhar mais um programa. Hoje só me apetece cantar músicas de Natal, mas pronto, estou com esta voz, apesar de ser tarde, voz de bagaço, não percebo porquê, que eu não bebi bagaço ao almoço. Não. Portanto, não vou fazer isso, mas assim lindo, lindo, lindo. Estamos mesmo quase a chegar ao Natal, estamos aqui uh, numa excelente companhia. Hoje temos muitas dicas espetaculares para vos é dar. É torta! Ah. Estás, estás torta, já estás direita Está Estamos quase, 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 quase quase As crianças quase a entrarem de férias Pois O é. cheirinho dos bolos, de, da família O cheiro a gente em casa Eu gosto o destes estar os cheiros <laughs> o Estar em casa Andar Estas de coisas pijama tudo. Mantinhas Exato, exato Chocolate quente Chocolate quente da Cláudia, não pode faltar hum. Eu não tardo, tenho que ir beber um chocolate quente À conta de tantas vezes que falamos Ai. do chocolate quente aqui Acho que é, nas férias, nas férias vai ter que ser, nas férias Tens vai ter de que ser. Sim, nem que seja o mais pequenino, mas é muito. Não, não. Bom. Ah, o meu um grandelhão. O meu problema não é não gostar, já expliquei, eu ah, adoro. Sim, sim. O problema é que eu gosto mesmo. Então eu evito algumas coisas ficam assim só lá só para aquelas épocas especiais. só porque senão vem Pois exato é como eu faço exato é como não. tu <laughs> fazes somos lindas e então cá estamos nós para mais uns minutos de conversa de boa conversa de lhe fazer companhia e não só de fazer companhia mas de dar hoje como eu disse algumas dicas algumas informações que eu acredito que vão um, Ser muito importantes e muito úteis. É esta a palavra que eu queria. Muito úteis e que eu espero que guardem não só para agora, mas para mais épocas aí para a frente. Mas, antes de apresentarmos a nossa convidada, temos que falar acerca das nossas redes sociais. Exatamente. Então siga as nossas redes sociais, tanto no Facebook, Conversa de Mulheres, e o Instagram Conversa.mulheres siga e partilhe os conteúdos, informações que são colocadas sobre as nossas convidadas e depois temos o canal YouTube. Exatamente, canal da Curiachs TV, exatamente. onde tem várias Subscreva. playlists. Sim. Exato, porque nós somos todos aqui uma equipa. Nós, claro que falamos do nosso programa, mas todos os nossos programas são fantásticos, cada um à sua maneira, cada um com Para vários a todos, Exatamente, é? com vários objetivos, portanto Existem essas playlists e pode ir lá ver o programa. Não fica assustado se o programa que já tem na sua box, na sua televisão, ainda não está lá, porque ele demora um bocadinho a chegar ao YouTube. O YouTube fica assim um bocado longe, percebe? Não estou a brincar. É porque são aqui os compromissos, então só ao passado algum tempo fica lá disponível, mas depois que fica, pode partilhar com quem quiser. Fica para sempre. E pronto, não sei. <laughs> Dizer na vida que nada é para sempre. Pois é. Mas pronto, não fica sei, durante muito mas tempo. Mas fica durante muito tempo a poder partilhar para este ano, para o próximo, para quando voltar a ser esta época. Estávamos a ver porque é esta época do que o nosso programa fala hoje. partilho com quem precisa, com quem gosta, com quem acha que vai fazer sentido. E, e pronto, e assim podemos chegar a mais pessoas e contamos sempre com a sua companhia. É isso. Foi lindo. Não, foi assim um bocado embrulhado. É de ser de Natal. Foi do bagaço. Oh, é Natal e não temos. O leitinho com chocolate. Ah, temos que ter o um leitinho com chocolate. Pronto, está ah, bem. E o biscoito, Cláudia. Sim, Vamos. senhora. Vamos lá. Vamos então, apresentar pronto. a nossa convidada. Não há leitinho com chocolate, mas há a nossa convidada, que é a estrela do programa. <laughs> Exatamente. Ora bem, então temos connosco a Sofia Fonseca. Olá. Olá. Olá boa tarde. tarde. Muito bem-vinda novamente. É? Mais obrigada. uma vez. obrigada, não é? uma vez mais, pelo convite. Não ficamos por aqui. Exatamente. <laughs> Ainda vamos convidá-la mais, vezes porque a Sofia tem sempre muitas dicas. Sofia, conte-nos um bocadinho de quem é, o que é que uhum. faz e qual é o seu projeto. Então, eu sou a Sofia Fonseca, o meu projeto é um projeto de consultoria de imagem, numa ótica mais sustentável, mais consciente, que procura aqui arranjar soluções para as mulheres se sentirem mais empoderadas, melhores com a sua imagem, mais confiantes, mas numa ótica em que o armário funcional é o centro de tudo. Portanto, nós queremos fazer as compras no nosso armário e não partir para as compras por impulso ou um consumo excessivo da um, indústria da fast fashion, que, como sabemos hoje em dia, é uma das mais poluentes no mundo. E então é, é um caminho por aí é ir ao armário da cliente, perceber o que é que tem, o que é que ainda se identifica com os objetivos dela e com, e com o seu estilo de vida. Um, e rentabilizar ao máximo essas peças. Pronto, isso é, o que, isso é o que eu faço, é o meu trabalho hoje em dia. E a Sofia sempre esteve aqui ligada à moda, como é que foi aqui o seu percurso é, para as pessoas? Está. Já esteve cá num programa, Sim. já conversámos um bocadinho. Uhum. Teve só um bocadinho, um bocadinho. teve metade um programa e nós nessa altura prometemos que íamos voltar a convidá-la ah, é, para um programa assim, inteiro. Agarramos é? logo. Exatamente, Exato. porque achámos que a Sofia tinha aqui muita coisa para nos ensinar e para uhum. partilhar connosco. Um, mas para quem não viu Malandros tem que ver procura não ah, sei qual é o dia YouTube, mas procura Exatamente. já está no já YouTube está, já, já. Está. não sei qual é o dia mas procuram pronto <laughs> tem tempo vão um procurando uh, para quem não conhece <laughs> Sofia como é que é aqui o seu percurso uh, profissional sim. estudar sempre gostou de moda quando sempre, é, desde que era pequenina sempre gostei de moda era aquela miúda, olha, agora no Natal não é tava sempre a perceber se o formato das caixas eram as barbies que vinham lá a sério sim, sim, sim. Abriu, abriu os presentes e assim devagarinho, por exemplo, os meus pais estavam na sala a ver televisão, eu ia arrastejar e, e tirava assim uma, uma pontinha de cola e depois via que era cor de cola e, eu quando, e eu desde assim... Ah, desde mas para... é que, que descobriu que o Pai Natal não existia? Ou desde sempre? Ah, eu nunca acho, nunca eu se acho falou que muito foi... o Pai Natal na sua casa? Hum, não se falava assim muito. Ele existia, mas não era, não era assim uma, um um ser que habitasse muitas das nossas casas digamos assim, eu assistia lá no Polo Norte. Estava lá no Polo Norte. O pai é um ano mascaroso. Pai, é? Pois, eu nunca oh, tive boa, isso casa, acho não. giro. Não, eu mascarar, mascarar nunca, nunca se mascaravam, mas na casa da minha, da minha avó e da minha tia, ela às vezes deixava, porque era a minha tia que fazia essas coisas, deixava-nos umas coisinhas uh, brancas, tipo de algodão visto ah, o pai ai, natal passou por sim, aqui sim. porque nós íamos dormir. Ah, quando eu era pequena, nós íamos dormir, porque eu, okay. eu, eu jantava cedíssimo, sempre jantei cedíssimo, tipo seis e tal, acho que já tinha dito aqui, não é? Que quando era pequena, a minha avó às seis e tal, nós estávamos a jantar oito horas, estávamos na cama. Killer. Até na véspera? Sim, até na véspera de Natal íamos para a cama dormir. Nós íamos dormir e depois, depois, quando acordávamos, já o Pai Natal tinha. Ah, eu era, por isso é que eu gosto de dormir. E ele foi mais cedo. Agora foi logo a primeira. Ah, ah, Tudo tu, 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 tu na minha vida agora faz muito sentido. Pois, por isso é que eu gosto de dormir. Nunca tinha tido esta conversa. Acabei de descobrir um promenor sobre mim. Eu dormia muito cedo quando era pequena, muitas horas. A dormia muitas horas. Então, à meia-noite, ou depois da meia-noite, íamos lá acordar e depois eu ficava sempre chateada porque nunca tinha conseguido ver o Pai Natal, tinha adormecido. Pronto, e depois Está apareciam é as prendas, até um dia que o meu irmão descobriu que não existia Pai Natal, e foi uma grande tristeza, ele disse que, que viu, acordou e viu que era a minha tia. Ai, que dor. E depois foi dizer isto à frente dos amigos e eu fiquei envergonhada que eu era mais velho e não acreditava no Pai Natal. Pronto, é isto. Portanto, essa ideia das prendas lá na árvore só me lembro já mais crescida, tipo 10 anos, 11 anos. Eu era muito ingênua, viram? Era uma fofinha. <laughs> mas a, a, a Sofia, não, já ia lá ver. Eu já ia lá, eu já ia lá ver. Bom, também se calhar já era maiorzinha, já não era com. 4, 5 anos já era maiorzinha, certamente, mas sempre gostei e brinquei com Barbies até bastante tarde. Portanto, eu acho que as minhas primeiras experiências de consultora elas eram as minhas clientes na altura, não é? Era. Eu vestia e despia e gostava mesmo muito, muito. E seguia religiosamente as, as revistas da Barbie, portanto, era mesmo o um universo Barbie que eu gostava imenso, não gostava mais nada. Hoje está, há imensos desenhos animados da Barbie, se quiserem. Hoje há é imenso, saber. Eu sei. Eu cheguei depois, mais tarde, a ter o privilégio de trabalhar a marca com a Mattel. Sim. Que, no meu percurso depois eu tirei jornalismo e trabalhei um bom bocado como copywriter e fazia conteúdos para, pronto, para o público infantil e uma das marcas é na Ah, outra vez não falámos sobre isto. Pois não, que porque enfim, tem... Não tinha. É, não isto tinha tinha um São estes <risos> convidados <risos> maravilhosos <risos> que quase ah, tá, coisa sempre coisas. Está sempre a ser coisas aqui. <laughs> sim, sim, porque a minha formação base de sim. universidade foi o jornalismo, sim. não é? Eu nunca cheguei bem. a trabalhar efetivamente como jornalista, com carteira profissional, mas depois uh, acabei por trabalhar numa editora, onde, que, é, que é 08, posso dizer aqui, que é uma editora que hoje em dia já faz também conteúdos para adultos, mas na altura era mesmo especializada em marketing infantil e tinha várias chancelas várias marcas que depois mas quantos... o quê? aquelas revistas dos anos sim, co... sim todos os conteúdos tudo que era uh, revistas livros de atividades uh, livros autocolantes -auto coleções oh, que giro, oh, que giro. É, era muito giro gostei, deve gostei. isso deve ser gostei. maravilhoso sim, isso é sim, tipo sim, reviver para quem gosta infância, dessas coisas é não é sim, sim, sim. mas é um trabalho enquanto editora é, hum... sim deve dar trabalho é, um Dá, trabalho é trabalhoso daquilo, é, é trabalhoso sim sim mas é muito giro Uh, e depois eu era a pessoa responsável na altura pela marca Mattel dentro dessa empresa e gostei muito então teve direito sim oh, a barbie continua <laughs> na minha vida nunca pensou em ser loira não mas já tive um porque a barbie a barbie, pois agora é. já há barbies mais sim, já sim, há barbies morenas já e já tudo barbie, mas sim. quando quando eu era pequena só, viado. Era, era um estereótipo muito sim. básico, sim. A Sofião, deduz, é mais nova que eu, não é? Só uma mananches. coisa leve, mas. Sim, eu também tenho bandeixas, é uma... mas, mas também tinha as barbes louras, ou não? Ou tinha as já sim, mas tinha sim, mas também tinha morenas. Havia a amiga dela que já era morena na altura, depois ela já tinha uma. Na minha altura ela já tinha irmã, a Tuxa, fi... a Fusão. A Tuxa, vocês nem devem saber quem era a Tuxa. A Tuxa era mais reliça. Mais pequenina e era morena. Ai, não me lembro do nome dela. Primeira de é. era tudo Barbie. E a idade... Não, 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 não. não eu não, tinha não, a tuxa. A tuxa não tem nada a ver com a Barbie. A tuxa era antes. Era, era antes. muito mais ah, antiga. Ah, não é? Ah, Não, ok, não, sim. não. Eu não. só me lembro de ter Barbie já era... Já naquela idade em que eu queria brincar, mas já não podia. Já, Bem, já ficava passamos mal. Passamos a publicidade. <laughs> Pronto, <exatamente>. exato. <laughs> Presente acho que toda a gente sabe o que é. Sim, sim, sim. E eu acho que foi daí que veio... Eu comecei a ter essa potência, para, para gostar de brincar com as roupinhas, etc. Mas o que é facto é que este meu lado muito feminino sempre teve muito presente em mim, é algo que é inato. A mim mesma, portanto, E cuidados não... consigo mesmo Sim, tinha. sempre tive. Um, aquela miúda que gostava sempre de ir que agora é a coisa que às vezes me irrita um bocado, mas. Uh... E queria dizer às, às clientes que não é preciso, não é? Não é preciso, claro! Ah, não é preciso! Ah, mas passou para ela Passei, eu, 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 eu era uma eu pindérica. <laughs> uma pirosa! Pirosa! Uma pirosa. <laughs> tudo, tudo a fazer conjuntinho não é? Sim, era, era essa pessoa. Uh, mas pronto, eu acho que vem muito daí, não é? Da nossa personalidade. E depois, mais tarde, ficou sempre esse bichinho da moda. Eu ia sempre consumindo como hobby revistas de moda e conteúdos relacionados com moda, mas nunca pensei, nunca me passou pela cabeça nessa altura fazer disso vida. Não sei, eu acho que na altura pensava que. Porque tem o jornalismo Sim. e tem a gestão de marketing, não é? É, então enverdei para a comunicação, que também é algo que continua a gostar imenso e que me faz muita falta no trabalho que faço hoje em dia que é uma coisa que a Sofia tem, tem nos, nas suas redes sociais não é sim. ainda não dissemos já dissemos o nome do projeto não tem que ter o nome do É o LT Project. Project podem já procurar sim. é que comunica muito uh, comunica como como se estivéssemos aqui a falar como estamos, estou aqui a falar consigo sim falo muito sigo, natural vejo, muito direta está lá, está lá a Sofia muito horizontal sim. sim sim isso para mim é, é fundamental que as pessoas se sintam identificadas com, com o projeto e com os valores que eu apresento. No fundo, às vezes pensamos que a consultora de imagem é alguém que é muito distante ou que é super fashion. Ah, agora, como é que eu vou vestida para o pé dela? Eu, eu não sou ia, essa pessoa. Eu ia, eu ia dizer isso <laughs> prática, e eu pensei é? Sim, nisso. Pois. Tivemos espero. uma convidada que falou sobre os pensamentos que a gente tem, não é? Eu ia dizer isso, depois pensei, espero que a convidada não leve isso a mal, se calhar vou ficar calada. Mas agora a Sofia ah, okay. falou que é mesmo isso: que a Sofia é uma pessoa muito acessível uhum. e quando se pensa em consultora de imagem, pensa-se numa pessoa, numa Barbie. Pronto, numa vamos Barbie, aqui dizer, assim. É. Numa Barbie perfeita, na qual nós não nos encaixamos, porque ou somos mais altas ou mais baixas ou mais gordas uhum. ou mais magras ou menos louras ou mais louras. E a Sofia não é essa pessoa, é uma Nossa. pessoa normal. Uhum. É morena com tons louros. <laughs> não, mas é uma pessoa normal e acessível e, e, e pronto e nossa... no fundo é isso que eu também quero Sim. mostrar às pessoas, que é qualquer pessoa pode, pode, chegar pode ter um serviço de consultoria de imagem não, temos, não, é um, não é um serviço que seja muito dispendioso, não é algo que seja inacessível, porque eu acho que também à conta dos mídias, todo o trabalho que temos vindo a ver na televisão e nas redes sociais, tem um bocadinho essa imagem que não é para todos não é? E, e, e depois é uma grande transformação. As pessoas saem dali, parece que vão para a festa, mas depois no dia a seguir já não vão ser aquela pessoa. É quase a história da gata borralheira, não é? Estamos a preparar um programa. À meia-noite, à meia-noite, transforma-se tudo em abóbora <laughs> em ratinhos e, e, e não é isso que eu faço. Eu trabalho com mulheres reais, que trabalham, que têm filhos. E, que, portanto... e umas são mais gordinhas, outras são Sim, mais magrinhas, exatamente. umas são mais altas, outras claro. são mais baixas. Sim. É? E, com, e todas elas com as suas com os seus objetivos e também com os seus condicionantes não é? há pessoas que chegam com com algumas condicionantes no sentido em que hum, procuram ter uma imagem mais cuidada no trabalho sentem que existe alguma discriminação no local de trabalho porque até são bons profissionais mas não se conseguem impor pela imagem não conseguem transmitir a sua essência através da imagem então há aqui um trabalho a fazer. Isto, isto, mas isto também podemos ajudar as, as pessoas que nos estão a ver e a ouvir, uhum. não é? Que realmente a imagem é uma coisa que faz diferença hoje em dia, não é? Sim. Sempre fez. E que mesmo que as pessoas não queiram fazer um. não seja consciente, as pessoas olham e fica lá no subconsciente a imagem que a pessoa tem, não é? Então uhum. ter uma imagem cuidada, ter uma imagem profissional é muito importante. Sim, eu acho que é importante respeitar a nossa essência sempre. Pormos sempre o nosso cunho. Uhum. Naquilo que estamos a transmitir. Mas ainda assim é, é como diz, convém estarmos adequadas ao, ao local onde, onde estamos e para onde é, estamos. Mas que a nos pessoa pode dirigir, pôr o seu cunho. O nosso Por exemplo, eu nunca fui uma, uma Barbie <laughs> Meu Deus! Barbie. Nunca fui, essa pessoa dos pandãs e tudo, não sei quê. Mas a pessoa pode ter ali o seu cunho, não é pois tão pode. aquela coisinha, mas claro, faz de outra maneira. Claro. É isso mesmo. Ai. E às vezes pensamos, ah, agora eu vou ter que andar super arranjada, vou ter que andar numa zona desconfortável da minha, daquilo que eu sou, para parecer que, que, que estou melhor Mas ou que me não me é sinto melhor. Mas não é isso, não. É adaptar. A pessoa só gosta de andar de ténis. Ok, vamos fazer um look ou vários looks para aquela pessoa, só com sapato raso ou só com ténis, que seja confortável mas que depois consigamos dar o up, como eu costumo dizer, com pequenos nós com acessórios certos e por aí fora. E depois há tênis e tênis, não é? Sim, hoje em dia, então, no pois, mundo dos tênis, é há tênis com, com pérolas, exatamente. há tênis com pedrarias, há, enfim, há, para, quem, para todos os gostos, todas as cores. Igreja. Igreja, eu adoro, eu tenho uns. Pronto, depois já vi já vi já vi Estou vendo algumas coisas da Sofia, porque eu, eu gosto desse lado... Uh, não quero banalizar, mas do lado normal, do lado acessível, do lado... De... Não, eu também conseguia fazer isto. Sim. Pronto. Cada um terá o seu, o seu jeito. E, e a, a Sofia coloca sempre muitas, muitas, muitas informações no seu Instagram. Muitos trabalhos que faz. E claro, não vou dizer aqui, ai, gostei de todos. Não, porque não são todos claro. a minha cara, porque são feitos para aquela para cliente. cliente. Não é? Pronto. Mas eu já estive com outras consultoras que são colegas e com as quais eu também falo. E algumas dizem, mas ah, eu não ponho no meu Instagram uh, esses exemplos porque sei que há pessoas que não vão gostar. Mas eu não penso assim, eu respeito isso e percebo o posicionamento. Pois cada uma de nós tem o seu posicionamento e é por isso que somos marcas também. São, as, são diferentes as, e que a pessoa as, se claro, identifica mais com a marca do Exato, vão se identificar com cada, cada um dos Sim. trabalhos. Mas a minha perspectiva é, é essa exatamente. Claro que eu sei que se eu puder ali uma pessoa mais roliça, se calhar a maior parte das pessoas que me está, está a ver, não é? Não é, aquele, não é aquele target, mas não interessa, porque aquela pessoa contratou-me e acho que merece, como qualquer outra, estar ali como um bom exemplo de que é possível melhorar dentro do que a pessoa que quer. Engraçado, evoluir. sabe? Sim, sim, sim. Eu que não, não me considero. Não sei a bem o que é que eu me considero. Não me considero uma Barbie, claro. <laughs> mas acho que nem sou tão gorda nem tão magra. Sou uma pessoa normal, sou eu. <laughs> Eu gosto de ver essas, essas imagens porque vejo logo assim, olha, isto favorece isto ajuda a pessoa a parecer mais estreita sim. porque várias imagens da mesma pessoa uhum. nós conseguimos logo ver, olha nesta a pessoa fica mais gordinha, nesta a pessoa fica mais magrinha, mesmo as pessoas magras, Exatamente. mesmo as modelos magras numa ficam de uma maneira noutra fica Ah, eu também tenho, também tenho o contrário, pessoas que são mesmo muito magras um agres, e querem parecer mais gordas sim. e às vezes é mais difícil é aí trabalhar vezes, é, é sim, muito sim. difícil aí trabalhar sim porque querem usar um determinado tipo de calça e depois acham que já ficam um saco porque andam ali a dançar dentro. E como é que se. Sim, eu preciso. É preciso trabalhar aqui várias nuances. Agora, é? há vários. Uh, as calças têm vários estilos ao direito, ou com. É todo o um manual de calças. Pronto, <laughs> é. é para todos, lá está. Há é para todos, a todos, a solução, todos os gostos a solução. e todos os estilos. Sim, sim, sim. Portanto, a pessoa não tem razão para, para dizer: ah, não há nenhum que não. Que, que não fique bem comigo, porque vai ter. Eu acho que é uma questão de experimentar. Nós às vezes pensamos, ah, eu só me gosto de ver com skinny. E andamos a vida toda a usar skinny jeans, por exemplo. E que não tem mal nenhum. Mas às vezes pode haver outro modelo que possa complementar com aquilo que nós já usamos há imenso tempo uhum. e que de repente até nos gostemos mais de ver. Temos é por causa é que das modas, Porque é. há aquela altura que agora... <laughs> É este tipo de calças. E as pessoas só veem aquele tipo de calças porque é o que está na moda. E depois, é. depois, depois custa-nos custa a, a pensar uh, como é que se vai ser outros, não é? Porque há uns tempos atrás, não é? Há muito tempo atrás, que voltou agora, aquelas as bocas de sino, que agora uhum. chamam... Ah, o bootcut, não é? Ah? Bootcut. Bootcut, ah, exato. Ah, ah, então era pronto, eram as bocas de sino. Eu adorava aquelas calças, uh, ficavam bem tudo. Quando aquilo se deixou de usar, parece que eu olhei para aquilo... Pois é. Não consigo nunca mais usar, eu nunca mais vou usar isto na vida, deixa-me dar isto tudo. Ah. E agora usa-se tudo agora outra usa vez. Agora, não é? ai, que medera, mas eu até gosto Exato. de ver, eu também usei na altura e realmente é a mesma sensação. Eu gosto de ver. Mas eu gosto de ver, principalmente a pessoas altas, acho que é muito bem. Sim, sim. Eram umas calças que me é ficavam. Eu tinha umas calças lindas super largas. Ah, agora são que me lindas. custaram os olhos da cara. Eu e que eu pensei, não guardei, não, mas também depois emagreci. Mas. Um, e, e pensei, nunca mais vou usar isto, e chorei, quase chorei para dar aquelas calças, mas pensei, pá, mas eu não vou, não vou usar, não, nunca coisas, mais não é? vou usar, mas hoje eu acho que aquelas calças me serviriam, porque entretanto emagreci, depois entretanto fui mãe. Dicas no YouTube para apertar as calças, sim, muito fácil, sim, muito fácil. Sim. Sim. Então, <laughs> Sofia, hoje vamos falar sobre saldos, não é? E das o que nós tra trazemos para vocês, vocês lá, para nós. vos ajudar a ir aos saldos. Primeiro só uh, ainda um parênteses que acho que veio aqui meia saldos, meia talho de foi que é. Uh, um dos serviços que a Sofia faz é ir às compras com as clientes. Exatamente. É. Isso também se aplica nos saldos ou não? Aplica-se a qualquer altura, sim. Pronto, então podem usar aqui. Nos a saldos é Sofia. bom porque ainda vão fazer compras mais em conta, não é? Sim, sim, sim. <laughs> e lá está, é preciso ter atenção na altura dos saldos, porque saldos mais barato. E depois não, não pode ser qualquer Quais coisa. Quais são as não dicas é? aqui, vamos falar, sim. mas? Uh, então, eu acho que, como qualquer coisa que nós levamos para dentro da nossa casa, estou falar agora de compras de casa normais, nós fazemos aqui Uma lista, já é um bocadinho chapa assim pensar assim, vamos fazer uma lista, para ir ao Farinha, supermercado. açúcar. Exatamente. É fazer a mesma coisa com as roupas, não é? Nós temos que ter uma lista das nossas necessidades. E como é que nós sabemos isso? É olhar para o nosso armário, portanto, abrimos o nosso armário, não é? Olhamos... Pois está tudo confuso, porque ainda não foi lá a Sofia ajudar Pronto, a organizar. Ontem, então, essa é a primeira fase. <laughs> Mas pronto, partindo, partindo do pressuposto que a que já foi lá, já foi lá uh, conseguimos olhar para o nosso armário e perceber o que é que uh, poderá fazer falta. Ou mesmo no nosso dia-a-dia no -dia nós também temos essa sensação, não é? Uh, ah, faz-me falta um bom cinto, faz-me falta um bom sobretudo, faz-me falta umas calças de ganga à boca de cima. Faz-me falta. Faz-me falta, Sufie, não é? Faz-me falta. <laughs> Outras? tinha estas e umas e pretas. Pronto, então, e um, apontando todas essas necessidades, digamos assim, colocar numa lista e então depois fazer o trabalho de casa que é ir pesquisando online, hoje em dia é muito simples. Eu já tinha estas perguntas, a Sofia ah. já está a dizer toda, porque eu ia diga, perguntar diga. se fazíamos a lista, Sim. tínhamos aqui também para perguntar se primeiro devíamos ir ao online ver... Podemos ir ao online ver só para ter ideia do que é que existe, se bem que hoje em dia, depois quando nós chegamos às lojas, já sabemos que ele está um bocadinho caótico, não é? Na época dos saldos. Eu por acaso, é, é há drama. pessoas que adoram ir aos saldos. É. Eu não, não sou fã. Pronto, portanto, podemos hoje em dia fazer no conforto da nossa casa, não é? Um, e vamos vendo, não é? Vamos pondo no carrinho, vamos vendo quais são os modelos que queremos uh, comprar e por aí fora. E depois eu acho que o online acaba por ser melhor, entre aspas, porque nós conseguimos logo perceber o que é que vamos gastar. Acontece me acontece-me isso, não é? Ah, ok. Começo a ver isso a conta, um, se cá não preciso disto tudo. Então vou eliminando, não é? Não está na lista das necessidades, até é agir, mas não é aquilo que eu preciso agora. Então conseguimos filtrar melhor as nossas decisões. Às vezes na loucura dos saldos na loja, vemos muita gente, toda a gente a sambarcar tudo para dentro do saco, então nós também andamos ali um bocadinho. Não, Ai. e aquelas pessoas a gente está ali só a tentar e a pessoa já está ali tipo a ver se a gente larga aquilo. É. Nunca vos aconteceu. Já, já, é. aconteceu. Sim. Sim. Se tu largares a olhar. Exatamente. Não. É quase a luta por uma peça. É. E depois, em é. ambiente de loja, Lá está, eu acho que aqui é a parte da comunicação e do marketing, porque eu também trabalho muito nessa área. Eles enganam-nos, não? Eles fazem que eles querem. Como? Conte-nos esses segredos. Queríamos perguntar isso. Quais são esses segredos que nos levam a comprar muitas coisas? Para começar, muitas vezes os preços que estão marcados não são bem preços de salto, não é? Já aconteceu muitas vezes tirar a etiqueta... Nessels, não me aconteceu também? Sim. Experimentou tirar Já, claro. O eu nem o faço. Pronto, mas isso acontece imenso, não é? Principalmente nas marcas de fast fashion. Dá a ilusão de que está tudo muito mais barato e às vezes não está e outras vezes se, se está é, é ali muito residual, é um euro ou dois euros, quer dizer, não é saldo, não é? Sim. Saldo é mesmo sim, uh, para cortar preço à séria. Uh, e depois as coisas já estão colocadas no, no, no charriôs e, e nas prateleiras de forma uh, a que seja tudo um bocadinho tipo feira, como estava a dizer, não é? Tudo ao molho e... Ter aquela ideia de ir para lá remexer, remexer e depois com a sensação que ah, isto afinal está aqui um bocado tipo refugio. Não isto é, não é aquilo que eu tinha visto online ou não é aquilo que eu tinha ideia que não tem bom aspecto. E é, ou... depois ter aqueles outros, todos os claro. novos e bonitos, pé. estão lá bem arranjados uhum. e a pessoa diz: Não gosto nada dos saldos, só gosto das coisas que estão Exatamente. lá. Exatamente, é? é isto E a mesmo. pessoa vai para os saldos e depois gasta o dinheiro nos outros. Certo. E eu, como tenho mau feitio, saio e digo: se eu gera saldos, vim comprar saldos, não há nada em saldos que me interessa, não levo nada. É. Eu sou assim, o meu marido fica E Depois tudo... gera frustração, Porque é não, não é? Aproveitas? Nas pessoas. Porquê é? é que não aproveitas? Eu, não, eu vim a comprar saldos, não gosto de saldos, é. que não há. Está frustrada. É. <laughs> é, <sim, está> <laughs> Mas pronto, nada contra os saldos, eu acho que os saldos podem ser muito não, bons sim, sim, sim. para pois, arranjar é coisas de muito boa qualidade. Uh, e se calhar também era aí como estamos em saldos, ir a marcas melhores, de mais qualidade. Outra pergunta que eu tinha para lhe fazer. Sim. Se aproveitamos para comprar coisas baratinhas nos saldos, ou seja... Aquelas lojas que já vamos, nós uhum. os comuns dos mortais. <laughs> Exato. Nós os comuns dos mortais, que vamos às lojas, normais. Aproveitamos que elas ainda estão mais baratas, ou se aproveitamos para ir a uma loja um bocadinho mais cara, que às vezes até está fora da mão de cada um, e agora aqui os comuns mortais podem ter várias linhas. Exato, limites. podemos ali da, da, várias chave, chave. não é? Mas que se pode ir a uma loja um bocadinho melhor uhum. e que fica ao preço daquilo que nós já costumamos pagar. O que é que acha que é? Válido? Ou são os dois válidos ou em condições o quê? Então, primeiro do que isso, acho que o que é mais válido é perceber se um, as coisas estão uh, no sítio, ou seja, nas lojas. O que vou reformular, ou seja, o que está nas lojas é aquilo que nos faz falta. Seja onde for, se nos fizer falta uma coisa que está numa loja mais baratinha, mais vale ir lá, não é? Porque depois vou dar um dinheirão para outra coisa que se cá não é aquilo que eu preciso. Sim. Então, para mim, o mais importante é sempre aquilo que eu vou dar uso. É este o pensamento. Dentro da nossa lista, onde é que as coisas estão? Uh, mas por exemplo, se a nossa lista tiver o tal sobretudo ou uma, umas malhas, umas, umas boas camisolas de malha, que são coisas normalmente a qualidade uh, tem muita importância. Malhas. Não é? malhas, é um é um filme de Então tu aí tu não gostas muito de malhas, eu adoro malhas e para mim é um filme de terror nas malhas. É, mas é no aspecto quando... e, ah, tá. e no e no, no manter-se. Já eu pareço um saco quando visto uma malha. Acho que eu gosto. A Sofia tem uma dica. E depois, para não parecer um, para não pôr não, um não saco. Não, não, não um acredito saco. que pareça um eu saco. Sofia, um, um dia ainda fazemos isso. Tá ainda vai. desafiamos aqui o canal e vamos claro, às compras. É um programa de malhas. Traz um saco. Sim. Não, mas eu acho que em certas coisas, uns bons sapatos, bons acessórios, uma boa mala... Que, que nos pode durar para várias estações, eu acho que nesses casos específicos podemos realmente apostar em, em marcas de melhor qualidade, ok? Uh, dentro do orçamento que temos Porque é às vezes, não é? Uh, e vamos aqui também, vou-lhe fazer uma pergunta, porque conhece as lojas, deve levar clientes, lá está, os clientes normais devem ter vários pantamares, Sim. este tipo de lojas, não é? Deduzo -se que seja Sim. assim. Um, nem sempre, sempre o que é mais caro é melhor. Porque às vezes, às vezes há também aquela ideia, será que eu vou àquela loja, é mais caro, vai durar mais? Ou não? Ou nem por isso? Quase sempre é assim. Quase sempre o que é mais caro é melhor. Dura <laughs> quase, mesmo quase mais. Quase sempre, dura Sim. sempre mais. Uh, o que é que acontece? Muitas vezes eu tenho clientes que, além da durabilidade, preferem, preferem ou, ou a par disso, também dão muito valor à, ao fator tendência, ou estar na moda, ou a ter mais padrões. Ou... Então, em certas hum, marcas de maior qualidade, às vezes estamos a ver peças mais básicas, não é? Básicas, mais clássicas, mais intemporais, neste sentido. Porque eles bem. também, se calhar, não vendem Sim. tanto como os outros que estão assim claro, ali. Os outros, a... os outros estão em é, é, é moda, estamos. não é? Uh, coleço, há micro coleções dentro das coleções grandes, Sim. quase todas as semanas uh, há, há coisas novas nas lojas. Mas uh, também aquilo que eu defendo é que devemos repensar isso. Será que nos faz sentido, enquanto consumidor estar sempre a consumir coisas novas? Se cá não faz, não é? Nós temos o, o, o nosso estilo, a nossa identidade e, com base nisso, definir aquilo que é o mais importante ter no nosso armário. Aliás, nós tivemos umas convidadas, Cláudia, deve-se lembrar. Que fica, ficámos chocadas de saber que grandes marcas estão roupa fora, nem sequer dão. Sim. Só para sim. não aparecer aí, não é? é? E que isso faz uma grande poluição, não faz? faz? E, não, e não, é só, não é só na indústria da moda, em é todas as indústrias, não é? Na alimentar, Pronto, falar, e, ainda, ainda é pior, não é? Porque pode salvar pessoas que estão a passar fome e vão para o lixo, literalmente. Mas, enfim, <laughs> isso já dá Portanto, para. Portanto, eu acho que se as pessoas começarem poder, a ter esta consciência, já não vão aquela de. Uhul, vou todo maluco todo. É, é por isso que eu também vou, não é? Porque quando quando as pessoas dão mais dinheiro para uma peça, também estão a valorizá-la mais, não é? É verdade, não, não é? Gostamos é? os olhos da, cara. os olhos da cara. Isto agora é para usar, como deve de ser. Enquanto que às vezes temos, sei lá quantas calças de ganga. Para quê? Mais vale se calhar ter duas de uma marca boa e que vai durar anos e anos, às vezes décadas. Pronto, se não, se não formos atrás das tais tendências, etc. Pois é, isso não que é? eu ia lhe perguntar, porque compensa, havendo pessoas que estão sempre atrás das tendências, compensa estar a gastar dinheiro naquela peça que daqui a um dois anos já não está na moda? Eu acho que há certas calças, no caso as calças de gangue, é fácil porque hum, há sempre aqueles modelos que são intemporais, não é? Hum. São transversais, claro que depois Quais é que são esses? Uh, o corte direito, o straight, Sim. é sempre intemporal. As skinny também, já há muito tempo que, que vemos que, que não passam, não é? Podem vir estas mais slouchy ou mais mum, mas essas continuam a usar-se. Uh, e, portanto, eu acho que é... Slouchy, disse mal, não tá é? Tá tá eu digo slouchy, mas não, é slouchy. Pronto, aprendemos, aprendemos. Uh, eu, por exemplo, já há muitos anos que uso o estilo mum, que é mais subido porque se cá também fui mãe e já não me sinto tão bem com calças de cintura Adores média ou de mais mama. descaída. Sempre que eu experimento fica-me horrivelmente mal. Pronto, mas eu depois vou dizer ali em off umas marcas boas não, para isso. Não, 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 Tem que haver regalias estar aqui todos os dias a falar e de disparados, não é? Sim. é. Bem mas é, é, encontrar o, o modelo e o modelo que nos, que nos favorece e que nós gostemos. Claro que se cá estou a ir para um exagero, realmente há pessoas que gostam mesmo de tendência e estar na tendência e estar a seguir as modas, mas mesmo essas têm que definir o seu estilo ou devem definir o seu estilo e... Porque senão a pessoa também fica uma coisa qualquer esquisita se só faz as modas, as modas, as modas, não é? Eu acho que... Tipo como se a gente pegasse em nós e pusesse uma data Sim. de coisas tipo árvore Natal, a nossa árvore está tão bonita, mas... Está ali pensado, não é? é. A há, vezes... há realmente pessoas que são mesmo muito criativas e, e que gostam hum. de usar muita cor, muitos padrões, muitos sim, acessórios. Sim, não tem nada de mal, mas. E, só que eu acho que isso não tem pro... não há nenhum problema com isso. O que poderá haver mais problema é se realmente o consumo for uma compensação para outra coisa, não é? E às vezes é, às vezes é um, é um consumo só porque sim, só porque me faz bem ir às compras e consumir. E depois as coisas ficam paradas. Porque que me disseram, ah, essa pessoa até vai comprar. Umas, eu já tive clientes assim, tem 20, 30 pares de calças de ganga, <laughs> todos os feitios, uh, e era impensável deitar calças daquelas. Uh, pronto, pô elas de parte, eu não gosto de deitar fora porque elas nunca vão ser deitadas fora, mas colocá-las de parte ou desfazerem-se delas uh, faz sentido para aquela pessoa ter ter aquela aquele número imenso de calças de ganga. Dia 1, mas... um, dia 2, dia 3, até o dia gosta, 31 Gosta, gosta. Uh, eu tenho que se respeitar, mas ela usa. mas ela não usam, mas usa. usam. de 1 ou 31, usam Usam, tudo. Usam, usam tudo, pois. em várias, várias ocasiões. Um, enfim, mas há pessoas que não, que compram só porque gostam de comprar e porque faz bem sentir, não é? Comprar. Isso é o consumismo, só porque sim, isso eu acho que não, não devemos ir por aí. Não, não concordo muito pronto e, e é o seu projeto também é um bocadinho é. aqui na parte do sustentável Sim, não é que é uma exatamente. coisa que ouvimos falar muito nós temos nos portado bem temos dado espaço à parte do sustentável Sim, aqui bem. no nosso programa não é porque uhum. é um programa para mulheres que tem moda tem compras não é claramente são as claro, principais todas não é de comprar. mas nós temos dado aqui este lado sustentável e dado aqui algumas opções às pessoas então mas continuando outra vez nos chalés não é que já já, já. <laughs> Portanto, fazer uma lista, não é? Ver o que é que a pessoa precisa, ver o nosso orçamento que temos Pronto, para gastar. O orçamento, isso é muito importante, não é? Uhum. Um, e tentar então ter peças de melhor qualidade, já que estamos a comprar a um preço mais reduzido. Que seriam peças mais básicas, talvez. Pensar assim Sim. fazia sentido. É. Usar as de melhor qualidade e as que vão ser mais intemporais, serem aquelas mais, mais básicas, básicas que não mudam assim tanto. E depois, se calhar, optar pelas baratinhas, entre aspas, mais, as mais. Sim, pode ser por aí. Pode ser por aí. Ter aquelas que são realmente as que vão dar mais uso. Uma, uma carteira, uma mala, uns sapatos podem fazer várias estações. Ou podem fazer até estações todas, se forem. Uh, durar anos. Podem durar anos. Se forem mesmo bons, podem durar sim, anos. Sim, acredito. Ou oh, se não forem bons e já não usar assim tanto. Que eu ainda tenho os meus STAR, de quando eu ainda nem na faculdade andava. Ainda existem todos pretos. E eu agora uso se imensa outra vez. Usar. E usa? Eu uso. De vez em quando. É, mas. Já pés. não são assim tão confortáveis. Os pés me dão um bocadinho. É. Eu não cresci. O pé vai crescendo conforme o peso. Já saí da faculdade. Já saí da faculdade. Ah. Não, eles são antes da faculdade. Eles Ai, são do faculdade. secundário. Tenho a certeza absoluta. Comparem-se naquela altura que era. Mas se calhar vocês não sabem. Houve uma altura. Se calhar já houve mais alturas. Em que se usava tudo preto, tudo preto, tudo sim, skinny. Sim. Tudo skinny e skinny, que ficava-me lindamente, eu com as minhas fofuras todas. todas nunca usei Estou assim, mais mas, punk, não é? mas gostava muito não, não de tênis Sempre adorei ténis, os meus são botas. Que agora não sim. se usa tanto, mas, não, mas adoro, dizer, adoro botas. Dos ténis, botas. Já usei com uma saia. A é giro, Uf, fica giro. Um Sua dia estilosa. pronto. Não me dá. Oh. Mas que se usa <laughs> ao fim destes anos todos, sim, voltou sim. a ser super moda os <laughs> estar. É, então? Podia ser uma boa peça para saldos, quem goste e quem queira Sim. apostar, não é? Também que normalmente esses, mesmo super intemporais, os saldos não vão muito com eles. Há peças que nem sequer têm, nem sequer têm desconto. Nem sequer claro. têm desconto nunca na vida. Claro. Uh, mas pronto, é um bocadinho por aí a tentar perceber quais é que são as peças uh, mais se a nós. Ter esse orçamento, olhar para o que temos pois no ter armário. O é ter o orçamento é importante. <laughs> e gastar o orçamento com coisas que valham a pena. Não vamos atolhar o armário. Porquê? Porque isso vai fazer com que vamos trazer coisas para o nosso armário que depois não vão dar espaço para serem usadas uh, e nem vamos ter as coisas que nos fizeram e falta. E de repente, não, é? não sei se já vos aconteceu, ah, olha, tenho isto aqui, já nem me lembrava que tinha isto. E coisas com é, etiqueta. É, é, é também princípio. acontece muito ah, isso não me mas acontece. isso também pode ter, uh, ter a ver que nós estarmos a entrar numa nova estação e os saltos saírem da estação anterior então, mas também conseguimos aí projetar já a próxima estação muitas vezes já, já se consegue já, já, já se conseguem algumas coisas é ou que... então pensar mais à frente ainda que é, esta camisola de malha já fica para... pois, e a pessoa, ah, não lembrava que a etiqueta pois, mais. exatamente, é isso e é que se isso, se fazem isso, boas isso é como acontece com mas eu acho que sempre, se com a etiqueta, acho que não só se me esqueci de tirar a etiqueta. <laughs> mas mas esqueci de tirar as etiquetas. Mas quantas com, vezes? com. Com. Ter coisas no armário com etiqueta, acho que não. Não sei. Mas às vezes acontece. Então e compra-se para. A, já que falaram disto da estação, compra para a estação que passou ou compra para a próxima? Compra-se com o consoante aquilo que é necessário. Portanto, se aquilo que é necessário são t-shirts. Lá está a lista. A, a lista. Temos t-shirts, não é? Faz-te conta. Então os t-shirts já vão dar, se calhar, não agora para o inverno, se bem que podemos usar por baixo e em ambientes mais fechados podemos pôr um bocadinho... É, exatamente. Cebolas, camisola interior, t-shirt, Exatamente. Eu sou a cebola. Pronto, nesse caso acabamos por usar quase todo o ano, mas há pessoas que não, que gostam mesmo de estar muito agasalhadas então a t-shirt no inverno nem sequer é uma opção. Mas precisa de t-shirts porque na triagem que fez entre estações ficou sem t-shirts. Agora não está a dizer boa altura para ir já buscar t-shirts para a primavera. Branca. Os básicos. Os básicos, sim. Porque se vai é usar sempre, não é o preto, o branco. Pois e, e básicos, estamos aqui a falar de básicos. O que é que são os básicos que toda a gente deveria ter? Claro que é aqui... É uma t-shirt branca lisa. Não. não. Eu acho que essa parte toda a gente sabe. Uma camisa branca, não é? Ou não? Então, Vamos esperar. sobre então, essa questão, Não, efetivamente é o que mais vemos, não é? A camisa branca, a, a calça branca, preta, calça preta, a calça, a calça de ganga, de ganga é, é. o blazer preto, o a que gabardine, eu o sobretudo, ah, a gabardine ou então aquele bosão de cabedal, portanto essas são aquelas que estão sempre, o sapato preto, o vestido preto. Pronto, essas são aquelas que nós vemos, vamos ao Google e está lá, mas não é só no Google, sempre só ouviu falar que era assim. Mas isso é só coisas pretas e brancas e a ganga pelo meio, Pronto. portanto, ou seja, isto fica assim um bocado... Imagina lá, grande este... <laughs> então, hoje em dia, quem trabalha em consultoria de imagem sabe que isso já não é bem assim, portanto, isto foi uma ideia que foi concebida já há muito tempo... E, efetivamente, esses são os básicos, digamos, universais. No tempo universais, em que a televisão era a preto e branco, Talvez, mas vocês mesmas estão a dizer que não se identificam com isso. Então, como é que vai ficar esse armário, não é? Sim, tudo sim. Tudo igual. Cada pessoa é que tem que saber quais é que são os seus básicos. Eu tenho clientes minhas que não gostam de usar blazer, não é? Uh, e, então, eu vou impor um blazer a essa pessoa? Não vou. Vamos tentar arranjar uma alternativa de um básico, que substitua o blazer, que não é quente, nem é frio, é um intermédio, mas que possa fazer com que essa pessoa se sinta o que é que confortável. O blazer, já. Por agora? exemplo, um casaco de malha mais fininho, tipo cardigan. Okay. Um, ou então, tipo, um trench coat daqueles mesmo fininhos, por aqui, pela Anka. Trench coat. É tipo uma gabardine, mas não é daquelas okay. impermeáveis da chuva, é aquelas mais fininhas, mais fluidas. Sim sim, sim, sim. Algo deste género que não seja tão estruturado, porquê? Porque o blazer tem, muitas vezes, aqui as almofadinhas, não é? E tem assim este corte mais clássico e muitas pessoas não se identificam com isso. Então, para essas pessoas tem que haver uma solução. Mas que agora, agora, por exemplo, se usa imenso blazer. Houve uma altura é, eu que o blazer, adoro. Que blazer era <laughs> eu adoro. só associado aos fatos. Hã? Eu adoro. Eu também gosto, já me rendi até... Eu até adoro, até adoro. já para aqui vem de blazer, já viram? Já viram? Eu que anti-blazer na muito televisão. Giro. Fica muito giro. E eu acho que, na minha opinião pessoal, portanto, depois eu não posso impor isto às pessoas que obviamente pois contratam sim. os meus serviços, mas, para mim, funciona porque um blazer, mesmo com os ténis, umas calças de ganga, sim, dá sempre sim. aquele pezinho não é? Que ficamos lá, é, lá. realmente aquela pessoa está toda em bom. Mas, às vezes, estamos um caco por baixo, não é? Com t-shirt e é com co co jeans. <laughs> mas depois pomos ali o blazer e não precisamos nos preocupar com muito mais. É isso que eu quero passar, não é? Aquele conforto despreocupado, mas que não nos deixa passar mal mas em nenhuma ocasião. Nós sempre. Pronto. Uma t-shirt, <laughs> estão a ver? Uma t-shirt... Com cebola por baixo, <laughs> que é a minha camisolinha <laughs> aquecer que, como... que eu tenho sempre frio Eu tenho sempre frio, fio, fio. e frio. Fio. E, e funciona, realmente funciona, sempre. Funciona, não é? Depois pomos os e o seu colar, as pulseiras como tem e pronto, e realmente já não precisamos muito mais. <laughs> E a pessoa fica, portanto, pessoa fica. seria aqui um blazer, seria uma sugestão para quem gosta. Para não é? quem gosta sim, sim. Na aquelas... alguma cor, ou se já tem tudo muito em preto e branco, o blazer Usa seria mais. Eu agora estou numa de aconselhar azul escuro para quem não tolera tão bem o preto. Para quem não gosta, para quem se sente muito carregada com a cor preta, o azul escuro. E para quem escuro, depois pode também pode falar consigo acerca das cores. Da coloração pessoal. Da coloração sim, pessoal, sim. porque nem toda a gente fica bem de preto. Foi uma coisa que a Sofia nos disse no último programa. Que é que eu, não, eu também, não me esqueci. Não, mas é um dia bem que a gente fica uma minha coloração vida. para vermos. Sim. Sim, portanto, <laughs> azul escuro. Mas azul escuro é uma cor que fica bem é, é em muitas peles, não é? Sim. O azul escuro, aquele tipo bordô... Uh, o mostarda também. Por... Mostarda fica muito giro. Fica muito bem também Nossa, aquelas que universais. Que... Não fica bem a toda a gente mostarda, acha? Fica. A, a maior parte das pessoas. A maior parte, Sim. Mesmo peles mais escuras? Sim. Sim. Ah, ah tem... não. Fica lindo. Fica, fica lindo. O meu filho fica bem de mostarda. O meu marido acho que não tanto, por exemplo, que já é mais um bocadinho mais escuro. O meu filho fica lindo. Aquilo é. Aquele dedo. Topmável. Mas uh, o marido já mais escuro, o, é muito chiro, o, o amarelo já já. O amarelo já não lhe favorece, não favorece tanto. tanto. Mas pronto. Porque já puxou o amarelo dele. Uhum. Eu acho que <laughs> Não, é Não sei explicar isto, mas sei, sei, sei ver, sei que é assim. Já puxa... precisa de um amarelo assim um pouco mais ácido, é um... não é? Sim, é? Ali com um toque dozinho, de azul, mais azulado por baixo. Calhar, <laughs> sim, é isso. É como os vermelhos, limão, não é? Os sim. vermelhos têm vários tons de vermelho. Ah, sim, sim. E as pessoas, se calhar quase toda a gente, fica bem de vermelho, ou não? Uh, mais para o Bordeaux. O Bordeaux é mais puro para todas as pronto, pessoas. Okay. O Eu vermelho, achava que, que o outro é que ficava O vermelho, o vermelho. Sim. Não, o vermelho, um, se tiver um pigmento mais azulado por baixo, realmente fica melhor. Isso que, que é um vermelho com é um pigmento Deus, azulado? Isso, isso. É um vermelho mais puro, não é? Okay, mais aberto. Sim. sim, então tem azul. Tem um bocadinho de azul. Quando tem um pigmento mais amarelado, já vai para os alaranjados. Pois, esse ah, não, okay. esse não. Pronto. Esse não. Por exemplo, então, o, meu eu, o meu filho fica péssimo. Eu tenho não a ideia fica... que uh, será sim. um tom frio, um sub -tom sim. frio. Portanto, por o exemplo, preto fica-lhe bem, o... o vermelho puro ficará bem. Parece-me gostos. Não, não, não tenho muitas dúvidas. Se bem que é assim, isto só com o teste, às vezes sim, eu digo, sim, não tenho sim. dúvidas, ponho aquilo lá à frente da pessoa, é outra não, coisa. Não, Mas, Mas no exemplo, seu meu caso não parece que. Não me parece. Mas só mesmo fazendo o teste. Ela fica linda de vermelho, de preto. melhor De tudo. Branco. Quero experimentar de mostarda. A de... questão branco... do branco do ar, também, o ar, o também também Se eu... não gosto, me vi de branco. Branco por não gosta, mas se for frio, se for subtom frio, à partida ficará bem. Se for aquele pérolazinha poderá morrer mais em, em subtons frios. Também não gosto de todos os brancos. Mas eu não sei explicar isso assim, eu vejo. Claro, este claro. Não gosto. Claro. claro. Sim, mas a nossa natureza mas não mas se é engana, branco. nós já temos aquela intuição. Isso é branco, não sei o que, eu disse, mas não é bem aquele branco, é outro branco que eu gosto. É um bocado complicado de é um se é, é os, os saldos também são uma boa altura para irmos comprar portanto, as cores são. que fazem falta no nosso armário e que nós também gostamos mais de nos ver, não é? Uhum. Sim. Ah, Está-me a fazer falta o tal blazer preto ou azul escuro ou a camisola de malha em vermelho. Vamos vamos comprar uns saldos uma, uma qualidade boa. Que possa depois durar mais tempo. Estávamos nos básicos. O que é que se deveria comprar no salto, aproveitar? Sim, então, relativamente aos básicos, eu acho que é cada uma, de, cada uma de nós procurar quais são os seus básicos, não é? O que é que faz falta, se é a camisa branca, se não é que. Camisa branca, como? É mais oversize? É mais justa? É mais alfeitaria? É como? Então... E é mesmo, tem mesmo que ser camisa, não pode ser uma blusa. Não, pode ser. Ah. É isso que eu estou a dizer. Eu Sim. acho que realmente ah. o importante é que cada pessoa não definir Não gosto de de camisas, não é claro? Pois, não. eu também não, não sou fã daquela camisa tradicional. Eu adoro, mas não gosto de me ver. Pois. Eu adoro aquela coisa da camisa com aquela gola, toda lavadinha, toda uma aquela. Entumada, Sim, só que depois, quando começa a descer, de teste ver aquilo, nunca gosto. Como legal. por exemplo, aquelas camisas largas, compridas, Sim. gosto muito de ver. Eu não gosto de me ver. Em... Tipo Mas. túnica. Assim. Mas mesmo eu que está a falar de camisa, não. mesmo assim com botõezinhos, não é? Pois, se calhar é mesmo porque gosta mais não, da eu blusa. Tinha um, eu tinha uma. Dentro do mesmo gira. género, se calhar a blusa uh, tipo túnica Sim. gosta mais. Eu é tinha isso. uma tão gira então, como pronto, a blusa. no seu caso pode ser esse o seu básico. Ok. Pronto, pronto, pronto Deixa-se a camisa de parte. Ok. É, usa só as blusas assim como tem, com a laçada, mais uh, tipo túnica. Uma laçada muito bem feita, digamos, de passagem. <laughs> Muito Ou oh, não! É bem feito! Ou <laughs> oh, não, a Sofia agora está a olhar, eu fazia assim, assim. Pronto, não, tá, depois, tá, tá, próximo programa tá dar tá, à Sofia tá. umas uns dicas de laços. Então, a camisa, a camisa ou a blusa, ou a escolher é que aqui dentro for. do que for, é. mas eu, acho que um branco ou um subtom de branco alguma coisa ficaria bem. Toda a gente deveria ter pelo menos uma coisa clara? Uh, toda a gente devia ter pelo menos algumas peças neutras. Sejam claras okay. ou escuras, porquê? Pronto. Pelo simples facto que isso é mais fácil de conjugar sempre, é a tábua okay. de salvação, não é? Se nós tivermos muitos padrões, é mais difícil de conjugar. Então, se tivermos mais tons neutros, acaba por ser mais fácil. É mais uma questão de facilidade e de praticidade, não é? Acaba por, perder, por perdermos menos tempo a fazer os nossos looks com, com, os, com esses tons básicos ou neutros. Uhum. Uh, mas é mais por aí, não é? Porque há realmente pessoas que não. Os neutros para elas é só a mesma t-shirt, branca ou preta. O que interessa é mesmo depois usar coisas muito criativas e com, com, com muito mangas de balão, muitos estampados, Adoro, zebras, leopardos. Há pessoas que misturam padrões lindamente. Isto é uma arte. <laughs> uh, há outras pessoas que não se sentem assim tão bem. Agora... Mas eu, eu acho que isto também tem a ver com a confiança. É uma coisa que eu não sei explicar. Mas há pessoas que usam aquilo e aquilo é. Giro, porque uhum. a pessoa tem confiança naquilo. E há outras pessoas que usam quase a mesma coisa e aquilo é ridículo. É, é verdade. Não é? é? Porque tem a ver com uma coisa qualquer da pessoa. A pessoa está ali, ela sente-se bem, ela transmite aquilo e quando nós olhamos é uau. Outra não é tão uau. Pois é, já tem não é. com o estilo pessoal, não é? Cada um. Portanto, a pessoa é muito importante que a pessoa também uh, se sinta bem com aquilo que veste, não é? é? Sim, tem essa confiança, não é? Que aquilo tem que estar. A comunicar o que a pessoa é, a sua essência, porque senão lá está, vai soar a falso. E muitas vezes é isso que acontece nas tendências, não é? quando te uma coisa porque não sei o que é, mas aquilo não. É, aquilo não é nosso, aquilo não, aquela não sou eu, não é? E então, se aquela não sou eu, também não vou transmitir isso às outras pessoas. Mas quando aquela sou eu, Uh, tudo brilha, <laughs> tudo está brilha é, aos isso olhos a Isso não tem muita, muita explicação teórica, mas, <laughs> mas a, a explicação é mesmo tentarmos perceber uh, aquilo que nós queremos comunicar com, com a nossa comunicação não verbal, com a nossa comunicação visual, não é? E para isso temos que respeitar a nossa essência, porque às vezes o que vamos ver é aquela pessoa usou tal coisa, eu vou comprar para mim. E depois vou usar. Só que eu nem gosto de usar aquilo, porque é que eu estou a usar aquilo, não é? Sim, é usar uma coisa que é moda sim. só porque se usa. É... Sim, sim, sim. Então é, não tem mal usar coisas que são moda, mas então usar isso a nosso favor. Usar isso dentro do nosso estilo. Não que é, que ou que não, ou que, ou que é. nos sintamos bem com aquilo. Nos é, sintamos bem, sim. Não é? E é difícil mudar as ideias que as pessoas têm. <laughs> um, existem algumas. Como é que eu ia dizer? Alguns preconceitos, não é? Eu não sou isto com aquilo, ou... Uh, em termos de cores ou em termos de formas ou em termos de tecido este tecido não combina bem com aquilo e às vezes ou de não há é as assim. pessoas não ficam bem não e isso, isso e se eu não posso usar porque isso não me fica bem sim isto não me fica bem ou eu com esse tipo de calças não fico bem ou eu nunca usei vestidos ou eu nunca usei saias mas gostava e o que me, o que me, o que me acontece muito principalmente em situações de shopping personalizado é eu vou lá está a conhecer as necessidades da cliente não é e depois vamos às compras e já vou com as peças mais ou menos sinalizadas começa a levar ao provador e a pessoa começa a se sentir confiante, não é? Com o que está a dizer, ah, isto realmente está bom e não sei o quê. E depois começa -me a me dizer, no meio da sessão, que afinal quer começar a experimentar outras coisas, que não estavam na lista, porque se está a sentir confiante. Ai, ah, é sim, tragam lá então um vestido. Eu não usei, mas já que estamos aqui, estou aqui consigo, vá lá buscar. E então eu vou buscar, e às vezes funciona bem, a pessoa afinal gosta de se ver só que sozinha, nunca tinha, nunca tinha experimentado Era aquela experimentado, ideia ou tinha experimentado um ou achou não, mal a, ou e não e pessoas gostou, que, não, ou... que, que vão às compras por exemplo sozinhas que não há mais ninguém para dar a opinião e se a pessoa não tem bem a certeza, não é? Te é. ajuda a dar a opinião e dizer não, isso fica bem, as e há pessoas que mal. têm muita ansiedade em ir às compras eu tenho é às vezes é clientes que no dia anterior estão ai Sofia, estou um bocado nervosa com o dia de amanhã e o porquê? Então vamos às compras, vai ser giro ah, mas é que eu fico muito ansiosa, eu odeio ir às compras. As pessoas, há pessoas que não gostam, porquê? Porque já tiveram eh, experiências um bocadinho frustrantes nas compras. Vão buscar o tamanho, depois não gostam, depois está muita gente, depois o provador está cheio, depois agora isto não me cabe, então já não quero experimentar mais nada, vou-me mais é embora. Algum truque para isso? Alguma hora do dia, dias bem é saldos é sempre só é o caos pronto mas fora os, os saldos. saldos é estar à porta quando <laughs> chove. Sim. Sim um, que é assim, quando está mais é, arrumadinha dica é eu ir aos, aos fins de semana logo de manhã quando Sim. abre ou ao final do dia quando não está lá depois do jantar aquelas Sim. horinhas do final do dia uh, será o melhor é os mais é os mais tranquilos Sim. É? Uh, e depois lá está eu acho que se fizermos o trabalho de casa porque Vou às compras porque me apetece. Eu já fui essa pessoa, acho que nós já fomos. Vou às compras porque tenho falta de coisas. Não tenho, não tenho o meu armário está, não tem não as coisas que eu preciso. Vou às compras. Mas vamos só passear, não é? E, vamos, está chover, e depois, é claro. É <laughs> Exato, depois gera frustração. Ah, aqui não, não há nada de jeito. Claro, nós não fizemos o nosso trabalho de casa, não é? Okay. Que é pensar o que é que eu vou comprar? O que é que eu preciso? Depois só ver ou não ver... Mas nunca Foi vos mal. aconteceu, estamos mesmo a acabar. Há dias em que tudo nos fica bem há dias em que tudo nos fica mal. Ai, é, o estado há dias, é, há, dias, há dias em que tivesse um, um não, se pode dar mar, não se pode dizer marcas, um, um cartão de crédito <laughs> inesgotável, um gold, pá, leve isto, leve isto, leve isla. vou usar isto tudo porque isto tudo fica-me fica bem. E há dias que exper experimenta-se, experimenta-se e já experimentei a loja toda e nada, nada funciona. Nunca vos aconteceu. Já, acontece, já. Acontece, acontece a toda a gente. Eu tenho nem esse problema, não é? Casa de respeito de pau. Portanto, olha, digo. Eu também preciso de uma consultora. <laughs> às vezes <laughs> eu, uh, ligo a uma mensagem <laughs> e colegas assim, olha, eu estou a precisar de vocês, porque eu própria já. Já não sei. E a minha mãe diz dizer. tu vais aos shoppings com os clientes e nunca vês nada para ti, porque eu já estou. pronto, também já claro. não estou para ali virada, não é? E então eu, eu próprio também sinto isso, que ai, eu agora já não me apetece nada, e depois de estar aqui tantas horas ainda vou ver coisas para mim. Não, sim, não estou não para isso. Então, e o que é que acha de as pessoas irem à loja só para ver? Podem ir só para ver. Eu adoro ir à loja só para ver. Hum. Só que eu sou muito controlada. Eu sou muito controlada mesmo nos gastos e nas compensações. Deixa o cartão no carro. Não, não o precisa. Dinheiro no carro. Eu, oh, não trouxe. Eu, eu não tenho a estratégia de que de eu até gostei de uma coisa que vi de repente, Ai, isto é mesmo giro, e até me poderia fazer falta. Isto fazia-me falta para terminar de. Começou a imaginar o. Mas a imaginar, depois começo logo a ver o que é que eu tenho lá em casa, não é? Ah, isto fica bem com aquilo. Ah, isto até era um bom investimento, era uma boa aposta. Mas depois começo a pensar, então e se eu não levasse? Eu ia ficar arrependida. E fica ali um bocadinho. Vou-me embora, pois vou é dar uma, uma voltinha. É uma boa técnica. Sim, só ficar a pensar, e muitas vezes não fico. É porque aquilo é me faz falta, Porque é que eu vou estar. Não é? e já me aconteceu fazer isso com, olha, lembro-me perfeitamente daqueles que estávamos a falar há pouco sim. que eu tinha hoje, os tigres ah, sim, leopardo sim, já os comprei ah. há imenso tempo e foi online hum. uh, e lembro-me que eles esgotaram depois no site lá, está eu com as minhas indecisões ah, ai, isto cá, isto não sim. preciso pois eu também tenho medo disso fiquei e doida, fiquei sim. doida assim não, esse já não tenho que ir a procurar outro sítio e andei, e depois acabei por pagar mais 20 euros ou o que é que foi mas eu queria tanto, tanto aquilo que aí é que eu percebi. Então, este exercício às vezes funciona, mas pronto. No meu caso é o caso extremo, que já estou muito. Também há o muito... truque de trazer e devolver depois. <laughs> Também há esse truque, sim. Também há. Também, Também se pode é, trazer é se, ficar, se ficar indeciso, mas implica investimento, portanto, a pessoa tem que. Tem que ter dinheiro. Tem, tem que ter, exato. Sofia, estamos quase a terminar. Quero dar os seus contactos para, para irem conseguir as compras, para saberem as, co, as cores que lhe ficam bem, para saberem looks. Tem imensos serviços, não é? Tem imensos serviços. Tem um serviço de shopping personalizado online, para quem não está aqui na zona de Lisboa. Uh, mas eu vou a todo lado. Sim. Nem como que eu vou. Uh, mas pronto, shopping personalizado, personalizado online, presencial, consultoria completa, que tem todos os campos da consultoria. Vou à casa da pessoa, desarrumo o armário todo, ponho tudo cá para fora, experimentamos coisas. Análise de coloração pessoal uh, e também tenho o um armário funcional online, que, que é um serviço muito mais básico, mas eu acho que é um bom ponto de partida para quem quer começar a ter um armário mais funcional. Um, e basicamente é isto. Portanto, muitas <laughs> coisas aqui muitas para ser mais coisas. sustentável, mas também para transmitir a sua própria imagem. essência. sim. O seu projeto chama-se Healthy Project. Exatamente, estamos agora a passar em rodapé. Sim. Portanto, agora já podem ver, podem ir pesquisar. Podem pesquisar, sociais. sigam também para dicas. Uh... Pronto, porque também dá dicas. Essas são, essas são, são gratuitas. <laughs> são gratuitas, sim. sim. Portanto, há algumas dicas, há alguns looks lá, até de clientes ou não clientes, não é? E que a pessoa sim. pode sim usar para inspirar. Sim, sim E pode, para ver pode. que afinal tem aqui uma coisa que lhe fazia falta. Sim. Olha, ótimo. Ótimo, temos que nos despedir, temos que ir aos saldos a correr. <laughs> não, não, ainda não há só agora, Ai, só depois não. do Natal. Natal. Bem, Só muito da... obrigada, Sofia. Até uma próxima. Obrigada. Uma boa mais também. Também. Um bom Natal. Obrigada. obrigada. E vocês também, bom Natal. Obrigada. Muitas obrigada. prendinhas. Ai, obrigada. <laughs> Muitas prendinhas nos sapatinhos. E esse... que sejam Sim. sapatinhos e brincos e colares <laughs> e coisas, as prendinhas. Estou a <laughs> E assim nos despedimos. Nos despedimos. Muito obrigada pela sua companhia. E voltamos no próximo programa às 15 horas. Contamos consigo, olha que já vai à venda aqui fazendo o seu trabalho de casa e que ainda não Exatamente. comprou as prendas, também já, já pode usar estas dicas também para comprar as prendas para os, para os seus mais, mais e que tudo. Atenção, atenção, não se deixem enganar. Hum. Voltamos? Até não voltamos. Claro que voltamos. Contamos consigo, muito obrigada cenário. pela sua companhia. Lindos.